Estamos nos chamando uma felicitação na senhora Alberto. Uma felicitação. Hope you for bem. No futuro, tendo algo nosso em você para ajudar nosso antiano antur by delante. Nos. Glenn, meu mestre não está aí. Aí era. Nós vamos estar tendo nete horas e hora com nosso tra. Tem hora com nosso tra, tá? Nosso tra. Tem um par de horas com nosso tini tra. Pera, é nita que eu falo. Ajuda nosso a. Com a costa na Bahia era. Explica nós. Nós não está aí. Com a conta da partida. Tem potreto, nós saímos potreto. Vamos, vamos potreto. Vamos, potreto. Vai. Até aqui. Wak is aqui. Está bonita. Father Kuyu. Tata Kuyu. O mãe ele marcha breve de bo de congresso na February ano passado. Batre esse tópico aqui na ela cai. Dentro de quantidade de professor que tu rende capaz. Ela cai. Mas é bogalá. Well, es, assim na mesa coisa cai. Para sobre o prêmio que está a meter bem. De um professor de Universiteit de Amsterdam. Na eta junto com três organizações, duas organizações de tata, e de quatro biecaba, de quatro anacaba, na pode o prêmio de Vaderdag para uma pessoa que não pensa que a pessoa está fazendo algo para a posição de tata na comunidade holandesa. E eu venho aqui na nota, tem coragem para trazer o tópico aí na nova soba. Já. Cultura do Alminas, que é o desarrollo de NMUE, que é bem passa. O rol de Tata é marginal, então vai trazer a agenda. Estava na Costa Rica, vai trazer a agenda na Antillas, mas aqui também, e está bem o cambio. E cambio é bem. Ayer mês, Deus, mãe, é prêmio, prometo que é prêmio. Não me tenho orado de novo. Prometo que é prêmio, nós temos chala. E um dia chala, estava de tópico com a babisa. O que passa de ainda que passa? Que é do Alminas, não é? É feminismo. É feminismo. Que se é assim, que é posição de tata. E para nós, des, um time só ganha prêmio aqui, não? Ama ganha prêmio aqui com Orville Breeveld. Orville Breeveld a começar com um curso que se chama Vitamina V, Vitamina Vader. Okay. E está busca tata antiano com o seu nome, para papia sinta junto, e ajuda outro para ir na posição que não está llena. Para sobre a roupa de emocional, não sabe. Quando você anda na maneira tata, você anda mesmo, na mesma você tem um tata. Ei, o que está aqui? Imaginava, nós, dentro zomer, na Holanda, até nós temos um empire. Tem hotel. Tem hotel. Tem estreia. É sim, eu tenho que sentir o coração. Não se me pedir em cima, não tem hotel. Mas ok, bom. E Orville Breeveld, tu matou, é gente que vai junto para um papo e ajuda outro. E na UAC, tem comunidade, sempre tem bom, passou comunidade holandesa agora aqui, agora que o antillano e o Suriname está fazendo. Correto. Então, nós temos uma bijdrage, não temos uma bijdrage somente na tata antillano e Suriname, mas da tua tata de comunidade. E não sabe que tem uma quantidade de tata na holandês que passa doloitete para a omgangsregeling. Juist, juist. Esse é o problema. Mas você tem contato com que tipo de gente aqui? Sim, eigenlijk também, dat in uma organização na que está sofrendo de coisas e de textura, gente não tem organização aí, não também está para trás de coisas aqui. Ok, no nome do povo antiano também, tur burger de Koninkrijk, danke, para o que você está logrando, para sobre a verdade está, agora você tem you, está tata, mama, está junto, tem de achar ele seco, você está vivo junto, se não, mas junto você vai ter que é responsabilidade aqui, para sacar eu de lá, para eu sentir seu mês querido, e sólido da comunidade, não está assim, não? Você, Tico, é coisa de verdade. A mim não está bem com um tato com uma mesa de beba junto. Para sobre se si, si a vida não está bem, a vida não está bem. Mas queira tua uma responsabilidade, ou tem a UA. E também, na promê, começa a pensar, promê, que vai a UA, se é gai, é ou é mama, é lota, é mama de boiú, ou é tata de boiú. Esse é um bewustwording que nós mesmos temos. Para sobre nós está em U, é que nós está em U para louco, e depois tá eu não estou ali para a mesa. E a coisa que nós temos de WAC está que o dia nos põe um Yuri bem mundo aqui, nós temos de tomar nossa responsabilidade. E um coisa, um de nós, gente, um de nós, como dizer, role model na manga mais grande agora aqui no mundo, está Obama, presidente Obama. Essa aqui, Obama, também tem essa aqui,
ku wondus undi su lead motives, ya? Pasobre esa si noske emancipa e cultura e Afro-Caribbean Afro-Caribbean pueblo afro-caribense nos meste wak ki nos asi de nos familia nan y emancipación tu comisa na e promedia ku e yu tribe mundo ki. Abu como psiquiatra, lo mesmo se trata de lá, também, você sabe, é tema também de sexualidade, é um tema também que existe um tipo de pensamento out of the box, no sentido de que, dele com situação, que talvez não está cômodo, por exemplo, um tata com mama, ele quer viver junto, quando não vai bom, compa dele com situação muito que toca com êxito. Então, segundo você, não se deve ir mais ou menos nos público, que está, ou aquele tipo de conta que para não tinha, ou aquele tipo de pressão, né? Que está fora de emoção, enrabiamento, não. Então, concentrar mais empático riba um outro, o City Mester, por exemplo, e o Mester de ponto de vista of o outro, não, por exemplo, da comunidade holandesa, também era coisa diferente foi nós, e nós respeitamos o ponto de vista, sentindo de lá o nosso ponto de vista. Well, se você pensa, se você pensa que o psiquiatra foi de ponto de psiquiatra, nós também tem partner-relação e tem outra-relação. Se o partner-relação quebra, lá é partner-relação quebra. Mas não quebra a outra-relação. Para sobre a outra-relação que men, nós temos a responsabilidade. Não é responsabilidade só. E eu tenho a energia de duas famílias, séculos não acaba. Então, uma pessoa diz que vem mundo aqui, tá um stam. Mas não é para começar, não está saindo feio de escravitude. Nós não temos uma história. Agora que nós portamos uma história para nos juntar, e o que nós fazemos? Nós quebramos a história para nos juntar. Não é assim. Pensa bom o que você está fazendo, pensa bom que você tem partner relação, você tem autoscapes relação, e queda para nos juntar. Dona uma história. E afecto, afecto. Afecto, dona uma história. Sunti, braça. Esse aí está... Bossano, Pabo, e cosa mi rabo come una, Pabo, e sei. Nieto na waka, vai ta nieto. Ta nieto, ma mi rabo, Pabo, e cosa ita. Normal. Normal. Sì. Però pa yen hende, pa yen hende homber, per esempio, nanti miere di sunchi na yu, homber, of na yun me. Of can abraçar con otro homber, pa sobo ta conversa. Guarda, otro homber, otro cosa. Però un tata, con no kudu ke di una su yu amor, pa sobre ti miedo, cusi yu muwe, lo bira puta, of su yu homber bira marico. Esse é um problema sério. Esse é que men de qual sorto as comunidades nos vivem bem. Esse é que men da den nos consciência. Pensamento. Depois pensamento, é coisa só da cinta. Solamente coisa de sexo da cinta. Não. Afecção não está sexo. Da maneira de nos comunidade nos pensa que afecção está um vida sexual acaba. Não. Afecção está afecção. E nós me sentimos nos juna afecção. Ok, querido televidente, que também temos, não só acaba foi de tópico aqui. Nós ouvimos mais que o tipo de informação que nós caminhamos, se você subir para o website de MAP, ou para o OCAN, ou para o nosso TV, ou para o outro, para dar o tópico aqui, para ter a informação que você tem. Isso é importante, se você quer também buscar. Importante está para nós, por compartilhar com outro, o tema aqui, para nós, para mais estima, e compartilhar que geração nova, que nós para cuidar, foi de boa, todo dia. Dona uma história, dona um sentimento que não está algo de vida. Então, ideia nova, mamira, começar com coisa, então finalmente, lo é dentro de uma lei também, que a minha tata está voltando a reconhecer. Ok, esse é o nosso valorando ainda. Pensei, nós lo luta agora aqui. Sim, então nosso bem back, agora não chega nem programa, não. O que é bom, isso aqui, de nós todos. De nós está. Thank you.